Faz 7 anos que o registro de empregados domésticos passou a ser feito por meio da ferramenta digital e-social. Mas esse tempo não foi suficiente para eliminar as queixas de quem precisa usar. Márcia conta que já teve de pagar multa porque errou na hora de lançar as férias da empregada doméstica no e-social. Ela também teve dificuldade para informar aumento de salário e não encontrou onde inserir o valor pago pelo transporte da empregada. O manual do e-social, ele é muito grande, ele é muito complicado para uma pessoa que é assim, que é leiga, né? Ele é gigantesco e você não consegue, você não tem uma assistência, você não tem ninguém, então você tem que recorrer a um contador. Porque se você não recorrer a esse contador, você não consegue ver se você tem erro, se você não tem erro. O Brasil tem 5 milhões e 600 mil empregados domésticos, de acordo com o IBGE. Entre diaristas, trabalhadores com carteira assinada e informais. E quem contrata um doméstico por 3 ou mais dias na semana, precisa não só assinar a carteira de trabalho, mas também usar o e-social. O sistema do Ministério do Trabalho reúne todas as informações do contrato e garante os direitos do trabalhador, como o FGTS e a contribuição previdenciária. Hoje, quase 1,5 milhão de domésticos estão no e-social. Todos os dados têm de ser inseridos aqui pelo empregador. Jornada, horas extras, férias. E todo mês é gerado um boleto para o empregador pagar. Era para ser simples, mas nem sempre é assim. Os usuários reclamam que é difícil preencher todos os dados no e-social. O sistema não calcula automaticamente horas extras, adicional noturno, descanso semanal remunerado. Nem o valor a ser descontado por faltas e atrasos. Também é complicado para cancelar e remarcar férias ou a rescisão de contrato. Outro problema é a falta de comunicação entre o e-social e a Caixa Econômica. Há casos em que o empregado foi demitido sem justa causa e não conseguiu sacar o FGTS, porque o banco ainda não tinha os dados da rescisão. Também falta integração entre o e-social e a Receita Federal, gerando cobranças indevidas ao empregador. Na hora de demitir, tudo que ficou incompleto ou incorreto acaba gerando multas e punições. Em março de 2020, a Bruna dispensou a empregada, mas não conseguiu fazer o desligamento no e-social. Hoje eu tenho uma dívida de mais de R$ 6 mil na Receita Federal e que está sendo paga com o valor da restituição do imposto de renda. Mas é um valor que eu não tinha que estar pagando, porque eu já deveria ter dado baixo. Assim, a minha colaboradora, logo que ela foi demitida, ela recebeu o seguro-desemprego, deu baixa em todos os canais, né? De quando você demite um colaborador. Mas no e-social eu não consigo dar baixa nela. O Instituto Doméstica Legal diz que o e-social contribuiu para a garantia dos direitos dos domésticos, mas que o governo precisa encontrar uma forma de facilitar o uso do sistema, de modo que os empregadores tenham certeza de que estão cumprindo suas obrigações e para que os empregados não sejam prejudicados. O feijão com arroz dele é muito fácil. O e-social começa a complicar em situações de férias, 13º. O empregador hoje, se ele quiser pagar uma hora extra, ele tem que calcular na mão e informar o valor. Não adianta ele informar a quantidade de horas extras. Se ele vai pagar umas férias e o empregado tem adicional noturno ou hora extra, ele vai ter que calcular a média do ano. Isso daí é coisa para contador. Então, o e-social, ele evoluiu, mas tem que evoluir muito mais ainda. Em relação às dificuldades dos usuários, o Ministério do Trabalho e Previdência declarou que todas as operações estão detalhadas no Manual do Empregador Doméstico, disponível no sistema.